Salve, salve, tropinha, aqui é o Mano Madec novamente na voz. E hoje trazendo pra vocês mais um vídeo sobre mod menu. Agora com vocês é o mod menu V24 do MPG, que está atualizado e vamos estar trazendo pra vocês. Então sem mais delongas, vamos pro vídeo e roda a vinheta. Tem que colocar o cuzão do Datena no ar. E falar que os mandrakes deu perdido na Oi, no pinhão de vida louca, eu tô de moletom e touca. Acabou meu plantão na boca, eu vou pro baile curtir. Destino é casinha, deu salve nas novinha. Se tromba com os coxinhos, eu falo que sou MC maloqueiro. Vai ver lá do bem trajado e o bolso com dinheiro. Tô fumando altos baseados. Então, galera, primeiramente, para começar a nossa instalação do mod menu V24 da MPG, nós vamos ter que ter, primeiramente, o Garena oficial da Play Store, tropa, entendeu? Para nós estar pegando a OBB, pois a OBB é a OBB original. Aí você vem me perguntar, mas é craqueado do Mythos Team, não sei o que. Aí não sei, mano. Sei que lançaram, tô trazendo pra vocês, como sempre. Vocês podem estar fechando ali a Play Store, certo, tropa? Aqui está o Free Fire original. E como de costume, vamos no S-File Explorer. Aqui você fecha, vem em armazenamento interno, Android, esse aqui que eu marquei, OBB, você renomeia essa pasta. Renomeou, você volta, pode voltar tudo, e você vai apagar o Free Fire original. Feito isso, você vai vir no S-File novamente. Ah, tropa, esse MPG não precisa de clonador, tá? Vem no armazenamento interno, download, e tá aqui, ó. Mod menu MPG V24. Você vai clicar nele, apertar instalar. Instala. Tá esperando só fazer a instalação. Você conclui. Aí você volta e já vem aqui, ó. Aqui no Android novamente. Vem na OBB e desrenomeia a pasta. Desrenomeou, aperta OK, ela já voltou a ser do Free Fire. Fecha tudo. Vem, procura o seu Free Fire aqui. E vamos estar clicando nele. Vamos conceder as permissões que nele pede. .51.9 PG, você fecha, clica de novo no Free Fire, aí confirma, permite. Aqui telekill, ghost. Tropinha, vamos estar só esperando ele baixar aqui. Beleza. E que precisa fazer esse download, que como eu tinha apagado o mod agora há pouco, aí ele precisa fazer essa instalação. Tem muita gente que chega aqui e tira,
Depois vem me perguntar o que que deu, que ele vai pra tela de download, se ele tá fazendo o download do jogo. Então vocês deixam ele fazer um download, tropa. Não cortem o download, é preciso fazer, então vocês façam. Entendeu? Então se chegar aí, é normal. Chegar aí, ele tá fazendo download do jogo. Eu vou dar aquele corte básico aí pra fazer o download. E voltamos logo menos, tropa. Tropinha, ele vai fazer aquele carregamento, certo? E já vai entrar aqui, ó. Diretamente ele já vai entrar para o Free Fire. Depois daquele carregamento que ele fez, que ele tá fazendo o carregamento do mod. E é só esperar. Você vai esperar carregar tudo aquilo lá. Vamos aqui na convidado. Ó, atualizado 1.5.10. Já entrou. Ele já entrou na partida. Tropinha, eu tive que sair ali. Aí tive que parar um pouco a gravação. Mas já resolvi o que tinha pra resolver. Voltei e vou fazer de vou gravar um pouquinho do mod funcionando, beleza, tropa? Só esperar aí carregar. Pronto, tropinho, voltei aqui, estava arrumando a configuração. E ó, aqui eu tava olhando, o boneco parece um pouco Neymar. Aqui, mano, eu vou deixar ativado esses três. Beleza? De começo. Tá mostrando um pouco a funcionalidade do mod, ver se tá funcionando bem ou não. Tá esperando aí façam que nem eu fiz, tropa, beleza? Acabar dando algum problema aí de ficar saindo mod. Aí aqui você vai ativando. De hack não deixar para ativar lá medkit. Vamos ver aí como é que tá. Vamos estar procurando uma arma.
dele pra ver como é que tá. Ver se tá demorado, porque todo mundo. Muita gente falando da Myth Steam, que tá muito demorado, coisa e tal. Você tem que esperar então. Vamos ver, tropinha. Sei não, tropa. Vamos fazer assim, ativar o Ghost e o Telekill. Não, tiro. Não. É o que eu digo, ó. Não tá. Tudo aquilo. Tá ligado? Até então não. Não estou ligado. Se vocês conseguirem, deixa no comentário aí. Como é que faz esse telekill aí. Mas vamos ver a parte do HS. Eia. Ai, desgraça. O celular tá bugando, tropa. Deixa eu ver se a linha tá funcionando. HSzinho. Ó, o hack tá pegando. É, tropa, é mais ou menos isso. Esse aí o modo MPG, mano. Como vocês viram, tá me dizer a mesma coisa que o Myth Steam, acho que tem que esperar de 10 a 15 segundos, porque eu não consegui fazer. Vou tentar de novo. Quando acontece isso, nós temos que tirar esse 360. Incomodava, o cara tá na frente, falando do Myth Steam. O cara tá lá na frente, tem o do lado, em vez de acertar no do lado, acerta no que tá lá atrás. É isso, tu tira o 360. Porque o tiro vai ir aonde que tu quer. Vai da tua jogabilidade, entendeu? Aí, ó. Ai, tropa, é só saber usar. Viro, mano, pra fazer o telekill e o ghost. Tá ligado? Ou tipo, ó, tá mais perto. Pô. Tentar fazer um telekill daqui. Tio telekill. Espere. Vamos esperar um pouco. Vira os caras se apontando.
Só que ó, vocês têm que lembrar de virar e mirar pros caras. Ele não vai ir sozinho. Vou tentar fazer um pouco mais rápido. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Ah. Mas ó, 10 segundos, tropa. É isso aí. 10 segundos você consegue fazer o telekill do Master Pace, tropa. Esse daí foi mais um vídeo do Mano Mandrake trazendo pra vocês, explicando como que tá funcionando o telekill dos coisas e como tá funcionando o puxada, beleza, tropa? Isso aí, valeu, obrigado, fique com Deus, um beijão do Mano Mandrake, tamo junto, tropinha, até o próximo vídeo, fui!